Slide slow. Pull up. Wind shear. Wind shear. Adjust vertical speed. Terrain. Adjust. Terrain. Climb. Climb now. Climb. Climb now. Climb. Crossing. Climb. Climb. Crossing. Climb. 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 Clear of conflict. Descend. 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 Crossing. Descend. Descend. Crossing. Descend. Descend. Descend now. Descend. Descend now. Increase. Climb. Increase. Climb. Increase. Descent. Increase. Descent. Maintain vertical speed. Maintain. Maintain vertical speed. Crossing. Maintain. Monitor vertical speed. TCAS test. Pass. Via 5.8. Meia meia, vai ser 48.5760. Certo. Conferir agora. 5.7.064.
briefing pra decolagem. São está na 306, puxa com o carro à esquerda, segue até a Golf. Golf, a gente segue Bravo. Tá muito esperando via Quebec. Decolando na Namibia, a gente segue na 275, 183, 94, restrição de 090 aqui. Até Kid. Caso a gente precise retornar por alguma falha, a gente vai voltar pro ILS da 27 esquerda, vai ser o Victor com o SDAR 111-10, já você tá aqui. Segue para a Epidip, então a gente vai fazer chegada para 28, segue Termital e Sedibull. Sedibull já ingressa pro Lixug. Lá a gente faz um briefing mais completo para pouso. Só a nossa saída, se ela tem alguma restrição. A altitude de transição vai ser 8 mil pés. Só o gradiente já tá ok. Nossas saídas vamos ter para Guarulhos, ver se tem algum risco para nossa decolagem e saída. Dependendo do tipo de pista, ficar atento que eles podem chamar a gente para hotel. Não vai ser o caso hoje, a gente vai decolar da 27. Não fazer curva à direita no nosso caso, né, pro setor norte. Chegada a gente não vai estar chegando aqui, mas já vamos fazer um briefing também para do Galeão. Não tem risco de cefite. High terrain. O movimento tá baixo hoje, mas as chegadas não dão aproximação para. Tá ok. Pra pista 28. Lá a descida é bem acelerada, realmente a gente fica atento para não ficar fora da rampa. E para chegada no Rio, nosso 26K aqui, o Galeão, vai ser flap, vamos usar flap 30 para dar uma diferenciada. E auto break 2, lá para estar livrando a última lá. Tranquilo, vou já preparar aqui. Primeira restrição, a gente vai subir direto 250. Só 21, oxygen tester, navitar switch normal mode, window heat on, pressurization mode selector out, flight instruments heading in altimeter 1019-8275. Engine start duties cut off 285, Vita Coro check. Before start, flight deck dash closed. Fuel. It's
5.6 tons of bumps on Windows locked, MCP V2 heading in altitude 145, 275, 250. Auto brake is RTO. Takeoff speeds VOV RV2 140, 142, 145 for flaps 5. Check. Schedule profile completed. Parking brake is set to run at around 330. Taxi briefing já. Ok, feito. Só chamar o push. Ground to cockpit. Please show me where you want to go. Ground to cockpit. Tow is driving up. Thank you. Seat belts. On, anti-collision lights on. Check, check, ready to push. Coordenação de com gol 4828, iniciando push na posição 306, agora mesmo. Okay, all doors and hatches are closed. Ready to connect. Tow connected and bypass pin inserted. Release parking brake. Starting pushback, and you may start engines. Viewing. Started cutout, starting engine 1. Viewing. Operation complete.
Go ahead and set the parking brake. Disconnecting tow. Stand by. Dual engine before taxi generator is on, engine ice off, APU off, engine start switches continuous, brake health check, engine start levers. Idle, flight controls check, it while not being lit, no rating for clear. Before start check is completed. Tow is disconnected and bypass pin has been removed. Hand signal on the right. We'll see you next time and have a safe flight. Warm up time, chat. Iniciando táxi em Guarulhos. Hand signal there. Taxi lights on. Tá, duas coisinhas aqui. Keyboard.
Particle flaps. 5 green units. Stabilizer dream. Check. Before the cup shuffle is completed. Warm up time is over. Vocês repararam, todos os LEDs do meu painel são brancos e não amarelos, igual o padrão do vídeo. Mais uma customização. Flight attendants, please be seated for departure. Além da cola pista 27 direto ao azul, o gol 4828. Você pousou na 27 esquerda, confirma? 27 esquerda, set. Speed alive. Any knots throttle hold. Check. Flaps set.
clear to bomb shack at least. Heat zone, isolation auto, packs auto, ready gear up, flaps up, no lights. Clear to bomb shack list completed. Crossing out 10,000, and your lights off. Center belt off. Should have a little sound.